hoje com Danilo Melo, olha só, que chegou, quase chegou atrasado, mas chegou graças a Deus. Eu já tava pensando que eu ia fazer, se ia cantar, se eu ia... Sou um cantor pontual. É, você é, você é ponta firme, Danilo. Olha, nosso sorteado de hoje, DDD11, final do telefone 7237. Vamos ver se ele atende o telefone, pegar aqui uma segunda, uma terceira opção. É, o Danilo... Qual é a próxima que você vai cantar? Achei que você ia pedir pra eu te ajudar a fazer o sorteio. Não, agora já... Esse sorteio aqui não é aquele que joga pra cima. Glócia, eu vou cantar uma música da minha, que eu gravei com a minha amiga Rafaela Pinho. No meu primeiro CD. Acho que eu nunca cantei essa música sozinho. E vou cantar agora. O nome da canção é Pra Que Esperar. Que também tem a participação do Quarteto Comunion. Que essa canção a gente gravou junto. Tínhamos um projeto. Um grande abraço pra Rafaela, pra Tânia, pro Tércio, pra Gabi, pro Tercinho, pros meninos do Comunium. A gente tinha um projeto e essa canção era a canção, assim, o carro-chefe, né? Uhum. E a gente, essa música está no meu primeiro CD, no primeiro CD da Rafa, primeiro CD do Comunium. E eu queria cantar agora. Vamos lá, então. Por tanto tempo eu te esperei, com tanto amor pra dar. Desde o princípio eu te amei, te preparei um lar. Eu te prometi estar contigo e fazer feliz o teu viver. Eras o meu filho e o meu coração é sempre teu. Vem como estás, não espere mais, vem me abraçar, estou aqui. O que já passou não importa mais, vem como está, pra que esperar? Se você apenas pudesse ver com os olhos de seu pai, você veria um novo céu que preparei pra nós. Não é ilusão, é bem real. Então eu vou cumprir o que prometi, ainda és meu filho e o meu coração é sempre teu. Vem como está, não espere mais, vem me abraçar, estou aqui. O que já passou não importa mais, vem como está, pra que esperar? Vem como estás, não espere mais, vem me abraçar, estou aqui. O que já passou não importa mais, vem como está, pra que esperar? Essa música é linda, linda. Um beijo pra Rafaela, pro Comunium. Tô precisando voltar aqui no Caixa de Música. Vamos falar com o vencedor, o José Celso. Boa noite, José Celso. Boa noite, irmã. Tudo bem? Você fala de onde, irmão? Eu falo de Santo André. Santo André, que maravilha. Tá animada essa noite de segunda-feira? Oh, bastante, irmã. Tá gostando do programa? Eu adoro. Todas as noites eu não perco Caixa de Música, viu? E é a primeira vez que o senhor ganha? É a primeira vez, faz tempo que estou tentando, mas hoje, graças a Deus. Ah, que bom. Olha, logo, logo, então, o CD do Danilo vai estar chegando aí na sua casa, viu? Okay. O senhor quer mandar um beijo para alguém? Ah, um abraço. Eu quero mandar um abração a todos os irmãos aqui da igreja de Vila Curuçá. É a primeira igreja aqui em Santo André e no OBC todo, tá, Grafe? Ah, é a primeira igreja o quê? É a primeira igreja adventista. Ah, do ABC. Primeira igreja adventista do ABC. O ABC, vai fazer 65 anos, né? Olha só que bênção. É uma igreja muito musical, tem muitos
muita gente importante, teu quarteto Vocales, que tem a Sheila Boechat, que você deve conhecer, e outros cantores aqui, muito importantes. É uma caixa de música sua igreja, então. É uma caixa de música sua igreja, então. Graças a Deus. Amém. Olha, José Celso, muito obrigada pela sua participação, que Deus te abençoe e abençoe a igreja, que continue sendo uma bênção aí para a comunidade, para Santo André, tá bom? Ah, ok. Abraço. Outra irmã. Abraço aqui nosso, do Danilo, do Negão. Abraço para os irmãos aí de Vila Curuçá. Já estive aí umas 3 vezes, sempre foi muito bom, viu, irmão? Abraço. Que igreja que você não teve, né, Danilo? Já cantei um pouquinho. Já cantei um pouquinho aí, viu, gente? E olha, quem ganhou no Twitter foi o Aristóteles. Foi esse o nome? Almeida, Aristóteles Almeida, que nome bonito, importante. Hein? Aristóteles Almeida, você ganhou também. A gente está esperando seu endereço aqui pelo Twitter.